Bom, pessoal, estamos aqui nessa sala de reunião maravilhosa do Hotel Fairmont, onde vai acontecer o Rio Info 2022, com mais um Café Magichique. O nosso programa, cada vez que ele é gravado, a gente faz numa locação diferente aqui do Fairmont. A gente está aproveitando, a gente fala para eles que é para divulgar o hotel, mas na verdade está aproveitando aqui é para conhecer as coisas do Fairmont, né? Então, e hoje eu estou aqui com dois papos espetaculares e mais o Paulo Goldman, que não é mais ou menos assim. Mas tem aqui como convidado o Henrique Granado, que sempre fala... curte muito o Mundo Geek, organiza o Mundo Geek dentro do Rio Info. E o Luiz Cláudio da Mestra, que é mega veterano, estava brincando aqui. Luiz Cláudio da empresa Mestre, que parece que ele é, que é um sobrenome dele. Mas já é sobrenome dele, foi incorporado, né? Cara, é nome social, Luiz Cláudio da Mestra, nome social. Bom, mas Luiz Cláudio da empresa Mestre, que tem esse ano o principal stand dentro do Café Magistro. Não é isso, Henrique? Isso aí, o mais elaborado. Esse ambiente do Café, do Café Magistro que a gente está montando aqui é para gerar negócios, né? Já gerou entre vocês. Iniciativa sensacional. Já... Parabéns. Está gravado. Palmas para o Luiz Cláudio aqui. Espetacular. Está gravado, está registrado. Mão. Ele falou que o stand dele vai ser o maior. Vai ser o maior. Falou. Olha só, com a palavra, nosso querido patrocinador. Que levanta e vai embora. Bom, gente, é um prazer estar aqui, né? Mais um ano de Rio Info e agora voltando realmente ao semipresencial presencial. E eu acho que isso vai ser uma alegria muito grande, não só para nós que estamos aqui em volta dessa mesa, pelo tempo que a gente vem nos relacionando, né, com o Rio Info, mas principalmente para o público em geral, né, de TI e não TI. Exato. E aí, sem brincadeira, mas eu já soube aqui os patrocinadores que vão estar com o stand lá, e eu acho que esse ano é o ano da grande virada do Rio Info. Né, aquela visão que a gente tinha de um evento para profissionais da área de TI, a gente tem que passar a entender que é um evento de tecnologia para quem desenvolve e faz uso de tecnologia. Então, hoje, todas as empresas, para serem bem consideradas no mercado, elas têm que ser empresas que não só usam, mas que desenvolvem, inovam tecnologia e até muitas vezes dentro de casa. Elas contratam, fazem projetos de startups e assim vai. Então, acho que esse é a grande lance desse ano. Quer dizer, os estandes serem ocupados por empresas de tecnologia. Empresas intensas no uso de tecnologia. Lógico, é evidente. Senão não tem negócio, não tem mercado, não tem nada. Eu acho que já é de público notório quem são os patrocinadores. Pode falar, pode. Não tem problema. Então, eu saí na minha rua e tinha aquelas obras antigas da SEDAI lá que eram brabas, né? Tinha uns caras lá parados, olhando pro buraco, sem funcionar. Outro dia eu saí, né? Todo mundo arrumado, todo mundo separado, e de repente vejo uma pessoa filmando tudo. Então, quer dizer, eu acho que já deu uma viradinha aí. Não são pessoas... Já tem uma percepção... Da percepção direta, de diferente, porque aquilo ali tudo... Agora eu estou digitalizando todo o meu serviço. Então a gente já vê que já mudou a ideia de que não é um controle, não é uma equipe lá de manutenção. Não, é um serviço de manutenção que tem que ser feito, acompanhado, né, e visto, né, e gravado para que... Tem que terminar no prazo. Tem que terminar no prazo. Tem que ser bem feito, né? Então eu entendo assim, a participação dela, eu acho que até... E a gente conhece quem é que está tocando hoje, sabe que é um homem de tecnologia. Leonardo. Né, o Leonardo, que isso vai levar em muito. Veteranaço do Rio Info também, isso, né? Isso, veteranaço do Rio Info, né? E cada Rio Info, ele estava muito bem prestando um serviço ótimo para o Rio de Janeiro, no sentido de levar o Paero, os pontos que ele estava mudando e inovando no Rio de Janeiro. Então, eu acho que é isso. A Mestra, esse stand, a gente poderia fazer uma forcinha lá na rede, né? Ou se conseguisse que a rede tivesse presença lá nesse stand, maior de todos, já que são 30... Ele que está dizendo. Já que são 30... Pela primeira vez na história desse evento. A gente teve... deixa eu falar. É histórica, né? Então, eu sou meio dinossauro, né? Então, o primeiro evento que a rede existia, em 2011,
né? O Benito deu a oportunidade de a gente estar representado dentro do estande do TRI. É isso mesmo. Então, a gente fazia um rodízio, tempo para falar com material. Isso foi muito bom para a rede. E gerou negócio para a rede, na verdade. Até que tinha o Sebrae lá e a gente participava daquelas sessões de negócios. De negócio, né? Nada, que então, nós tivemos muito acesso lá. Quem sabe? Então, fazer um tratamento, a gente faz uma reunião, liberaram novamente o auditório pra gente lá da TRI, o Álvaro lá conseguiu, e a gente pode voltar lá e tentar fazer esse approach lá e ver se um dos stands, se a parte ou total das empresas querem ficar com o stand. Eu já tenho esse compromisso aí de levar pra lá. Valeu a pressão, né? Valeu a pressão. Agora o stand ficou maior, tem que ocupar, né? Esperamos que depois de tudo que a gente passou, agora na... Uma retomada. Não, eu digo retomada, eu digo assim, eu acho que, eu tenho visto lá nas empresas da rede, em grandes empresas de TI, quem passou o que a gente passou, nós não somos grandes, né? Exato. Então é diferente do cara grandão. É. Mas quem passou o que a gente passou e está saindo do outro lado, é porque tinha qualidade. É, exatamente. Né? Então, com essa qualidade que a gente está continuando no mercado, e do meu lado, eu acho que do lado de grandes empresas ali, a LGPD foi uma grande oportunidade para algumas empresas da rede, como a Tavitec, então ela está se posicionando diferentemente e caiu como uma ótimo para eles. E a gente lá, as nossas empresas que estavam programando fazer alguma busca de sistemas especialistas, lá em 2019, e pararam 20, 21 e 22, agora estão se planejando para 23. E aí nós temos tido bastante contato, então esperamos que a gente também alce voos diferenciados. Então, quem sabe, a gente consegue fazer uma reunião lá e consegue se posicionar lá. Olha, vai ser ótimo. E, gente, olha só, o espírito do Café Majesti, que agora sem brincadeira nenhuma é essa aqui, é o pessoal bater papo, tentar alinhar alguma coisa. Eu tô muito fazer contente. Fazer um negocinho. Já. Assim, e eu, Paulo, tô muito contente aqui que o nosso Jedi Henrique Skywalker tá aqui hoje. Sensacional. Sempre um prazer estar aqui. Sempre prazer. O Henrique, acho que agora está na hora da gente puxar o verdadeiro assunto, a verdadeira temática desse encontro aqui hoje, que é Guerra nas Estrelas, fala, versus Jornada nas Estrelas. A gente trouxe esse convidado especial aqui. Sabe tudo? Sabe tudo. É verdade, a gente brinca que toda vez que eu venho falar, a gente tem que falar de Star Wars. Aliás, isso é muito culpa sua, porque quando a gente começou a fazer as brincadeiras do quiz nos encontros do Rio Info, né, digitais durante a pandemia... Olha, pessoal, é ele que roda o quiz, hein? É, a gente começou a fazer o quiz pra distrair a galera, e o Blá falava assim, eu quero um quiz de Star Wars. Aí eu, pô, mas nem todo não mundo... Não, à toa ele ganhava sempre. Nem todo mundo era fã de Star Wars. Eu entrava lá, idiotamente, a primeira rodada, né, do quiz, todos, exceto o Blá, ficaram com uma sensação meio confusa. Tá vendo? Da vencedor, da vitória. Tá vendo? É isso. Totalmente aí direcionado. Eu não posso fazer um quiz só de Star Wars, porque você vai ganhar todos. Não, disparado. Ele colocava uma pergunta para todos e nove para ele. Para ele e para o Bertinho, né? Porque Albertinho soprando pra ele. Aquele Bertinho ajudava bastante. Botava um Harry Potter, botava um Marvel. Era tudo nerd, né? Mas o pessoal se divertiu. E gerou negócios. Eu fiz outros quizzes depois fora do Rio Info, porque pessoas do Rio Info. Mas é justamente isso que eu queria puxar, Henrique. Assim, nos últimos anos, a gente fez aí, no momento virtual, vários quizzes, várias atividades de geek, mas no próprio presencial, nos anos anteriores, a gente organizou lá o Mundo Geek, o Geek do Negócio dos Geeks, isso, né? E sempre foi muito, enfim, divertido sempre foi, né? Mas sempre gerou bastante, bastante oportunidade para a turma que participava, né? Verdade. O Geek, né, hoje ele se tornou um nicho de negócio muito forte, né? Já tem um tempo, inclusive, mas muito por conta da cultura pop ter se direcionado um pouco por conta dos filmes da Marvel, os filmes do Harry Potter, que popularizaram, né, a coisa do geek, que antes era exclusividade dos nerdões, e agora todo mundo, né, você vai na academia, tá aquele fortão malhando com a camisa do super-herói da Marvel. Antigamente isso seria, né, impensável.
Então popularizou demais e por conta disso as empresas enxergaram, né? Então as grandes empresas agora começaram a investir em tudo relacionado ao mundo geek. E obviamente os pequenos também, né? A galera que trabalha com quadrinhos, com animação, com jogos, é um pessoal que não tinha visibilidade antes. Agora tem. O Henrique, tem uma coisa, muitas vezes as pessoas têm uma visão assim um pouco limitada, né? Quando você fala assim, mundo geek, o cara pensa, Marvel, Star Wars, claro, que a gente tá falando dos grandes, que a gente, né? A turma que tá aí de frente. Mas mesmo no mercado nacional tem muita atividade, tem muita gente fazendo muita coisa boa, né? Tem. Inclusive, a gente fez uma palestra no último evento que eu produzi sobre representatividade no mundo geek, e um dos palestrantes estava falando sobre a representatividade do brasileiro, né? Porque quando a gente pensa em representatividade, a gente está falando de minorias, geralmente. Mas nesse caso, teve um cara falando de super-heróis brasileiros nos quadrinhos, né? Ele é quadrinista, ele tem um time de super-heróis brasileiros inspirados em folclore, inspirados em celebridades brasileiras, em coisas da nossa cultura. Então, você vê que, cara, pensa 20 anos atrás, onde uma pessoa teria esse espaço, né, para lançar um produto, para lançar suas ideias, e não digo lançar isso só ali no petit comitê, não, lançar mesmo nacionalmente, né? Então o Brasil ele tem isso, uma atividade de garagem, né, escondida isso daí, né? A Netflix, né, que é a grande monstra do mercado de streaming hoje, lançou lá uma série brasileira de investigativa, Cidade Invisível, não sei se a galera aqui conheceu, que é isso, é uma série, ela não tem nenhuma roupagem geek, né, assim, mas ela é uma série meio de investigativa policial com sobrenatural. Só que o sobrenatural, que já entra no mundo geek, é o sobrenatural do folclore brasileiro. Então você tem o Saci, você tem o Curupira, você tem a Cuca, né? Muito louco. Isso assim, aproxima as pessoas, uma série, né, séria de policial investigativo, assim, né? Uma coisa. E aí você vê que o Brasil é muito rico de cultura geek. A gente tem o famoso Law and Order no Sítio do Pica-Pau Amarelo. Exatamente, Law and Order. Para adultos. Sim, é só esse Sítio do Pica-Pau Amarelo, é isso aí. E aí você vê como a nossa cultura é rica e pode gerar negócios dentro do mundo geek também. A gente não precisa só se espelhar no americano, no super-homem, no Batman, não. Tem muita coisa bacana acontecendo aqui. Tem muita aqui, né? Coisa, muita coisa. Não, e gente, olha só, eu sempre que eu tô com o Henrique, eu repito isso daí. Se você quer dar um toque, dar um charme diferente no seu negócio, no seu evento, nos seus encontros corporativos, fazer um quiz geek aí, olha, quebra o clima, é um negócio, fica muito mais light, muito mais bacana. Você passa uma série de recados dentro do quiz. Enquanto a gente diverte, fez isso aí no, enquanto se diverte, né? A gente fez isso daí no Rio Info diversas vezes. Tem um movimento aí do ator para voltar. Tem que arranjar um jeito de voltar ter, o quiz. Vai ter que ter. Você acha que agora, eu produzindo o Rio Info presencial, não vou botar o quiz? Claro, exatamente. Né? O Paulo tá contando com isso. Pô. Veja a hora. E tem que ter a pergunta do Jornal das Estrelas. Tem que ter de Star Trek também, meu Paulo. Ah, obrigado. Esse eu entendo melhor. É melhor. É isso. E não só o quiz, né? O quiz foi uma ideia que trouxe, assim, porque ele é muito flexível, né? O quiz a gente pode adaptar muito. Mas a gente está sempre tentando colocar ideias que sejam um pouco disruptivas do padrão corporativo, né? Quando a gente pensa no evento corporativo, a gente já pensa que vai ser quadradão, chato, tudo igual, né? Tanto faz, só muda o tema da palestra, o resto é tudo igual. Não, a gente pode ter uma cara diferente, a gente pode ter atividades que sejam um pouco mais lúdicas, né? Que a gente possa aprender ali sobre aquele tema, mas também de forma divertida, não precisa ser quadradão, né? Pode ser exatamente interessante. Pode ser uma coisa bacana, hein? Tem sempre os prêmiozinhos que motiva todo também, mundo. Também. Bom, esse ano a gente vai ter que inventar alguma coisa, como você falou, né, Henrique? Vai ser produzindo Rio Info. Alguma coisa a gente vai inovar, com certeza. Vai ter que ter alguma coisa acontecendo aí. Não vou dar spoilers, mas quem estiver no Rio Info vai descobrir. É, exatamente. O Paulo, a gente que, você que comigo, eu, você e Marquinho estamos rodando aqui, fazendo a peregrinação pelo Fermon, esse esforço terrível, né, de conhecer o Fermon, a gente está rodando aqui e a gente está levando esse espírito aí do Café Majestique. A expectativa para esse Rio Info 2022 no mundo voltar a ser no modo presencial é enorme, né?
todo mundo com quem a gente conversa, muita gente falando. Que quer voltar, que quer vir. Muita gente curiosa para conhecer o espaço, porque a gente ver como circula é que vai ser, né? Pelo hotel, né? Então, exato. Um hotel maravilhoso desse. Realmente, muita gente falando. Eu vou fazer uma coisa, fica a dica aqui, hein? Interessante. Quem quiser vir pro Rio Info e ficar hospedado no hotel, passar o fim de semana aqui no Ferrão, tem uma tarifa diferencial, tem um código mágico aí. Especial. Aproveitem. Olha só, gente, final de semana pra tá no Ferrão, a chance é essa. Perfeito. Sério mesmo, tá? Não é patuscada, não. É pra valer. E o desconto é ótimo. Batalhamos aqui para conseguir esse código especial aqui, mas o Sérgio e o Michael cumpriram aqui, né? Cansaram, eles cansaram de ouvir a gente pedir e resolveram conceder. Eu não sei com quem que eu estava comentando outro dia, né? Aí estava contando para essa pessoa. Pô, eu tava comentando lá em casa que eu consegui, vindo todo mundo para passar o fim de semana no Fermont e ficar pro Rio Info, porque o código de desconto é enorme, vale muito a pena. Pô, fica aí, só tá falando isso do lado da minha mulher, mas assim, não, é por que que a gente não vai? É óbvio. Eu falei assim, ah, pô, peraí, cara. Não, o evento é segunda-feira, a gente tem a montagem do evento na véspera, então, por que que a equipe de produção também não vai ficar. Mas o código tá dentro. Só o código. Fica tranquilo. Tem código pra todo mundo. Não é lindo, né? Por dentro e por fora. A gente, a vista, tudo. Óbvio que todos os hotéis aqui da região têm a mesma vista, mas do lado de dentro aqui ajuda muito. Ajuda muito. É muito bonito. Uma das coisas assim que. A gente fala muito do Fermont. O Fermont tem sido aí. É um grande parceiro desde o final de 2019. E vem com a gente, não só aqui no Rio Info, mas no próprio Conexão 21, vem apoiando, vem fazendo as coisas. O que a gente inventa, gente, olha só, o que a gente inventa aqui, os caras topam. Esse negócio daqui de a gente rodar o hotel e fazer uma locação a cada programa que a gente grava é sensacional. E os caras topam. Então, assim, a gente tem um carinho muito especial pela equipe aqui, pelo Michael, pelo Neto, pelo Sérgio. Assim, e por todo mundo que está aqui à nossa volta, que nos atendem, que eu acho que eles ficam assim, pô, o que esses caras vão inventar? Melhor topar para eles, não dar muita margem para eles. Mas assim, é muito bacana. E isso daí é uma coisa que a gente tem sentido falta, né, nos últimos 2 anos, né, Luiz? Assim, aquela sensação do seguinte, não, eu vou pro Rio Info, eu vou encontrar a turma toda lá, né? Não é a turma do hoje. O Rio Info tem uma coisa que é sensacional. Que a turma de sempre. Presencial que teve, rapaz, eu até esqueci, desculpem, esqueci o nome dele, mas eu encontrei uma pessoa que era colega de trabalho da minha esposa, da IBM. Quer dizer, ele olhou para mim assim, aí nem me chama pelo nome, que lá eu só é chamado pelo apelido. Aí deu, como é que você vai? Quer dizer, é uma sensação assim de alegria de ver ali pessoas de hoje e de ontem, né, reunidas, né? Isso não tem idade. E de amanhã, né? Porque já vem muito para inventar o futuro. Puxando um pouquinho a sarna pro Geek, é uma coisa que eu sempre comentava, né? Eu via, porque eu vivi isso na época da Sucesso. Garoto, né, estudante de faculdade, né? Eu me mandava para São Paulo. Isso mesmo. Né? Aí a Condex era aqui, mas o Sucesso eu acho que era lá. Exatamente. Né? Mandava para São Paulo, varria aqueles estandes todos. A pegada é diferente, ali era muito mais comercial do que discussão de tecnologia. Exatamente. Para venda de equipamento. Os garotos hoje são muito mais ávidos. Exato. Por informação. Né? E você vê, quando a gente montava lá a sala de IA, né? Inteligência artificial, não dava gente lá dentro, ficava todo mundo lá. Exatamente. De fora. Então, quer dizer, e aí eu sempre comentei, né, que eu era doido para quanto mais pessoas, né, estudantes tivessem lá, mas vai tirar o lado business. Não sei, mas perpetua o evento. Né? Aquela história, por que a Microsoft, a IBM, sempre, quando
conseguiam ganhar depois as concorrentes, porque ela treinava os estudantes. Claro. Então, perpetuava, né, a participação deles. Vai ser o executivo deles. De amanhã. É o executivo de amanhã. E vai dar ênfase à participação no Rio Info de 40 anos. Gente, olha só, o garoto que participou dos primeiros Rio Info, 20 anos atrás, hoje ele é... Executivo top em alguma empresa. Entendeu? Né? Assim, quando você que vai ter o Rio Info novamente, é sempre um evento, sempre atualizado, ou então à frente do que já está estabelecido no mercado, sim, com a visão mesmo, de futuro, mesmo. Por que que eu não vou? Por que que eu não vou mandar um profissional meu? Ainda mais nesse ambiente, como a gente falou no início, de que todas as empresas estão buscando por inovação, estão pensando daqui a 5 anos, no mínimo, né? Se não pensa daqui a 5 anos, no mínimo, não vai. É, exatamente. Porque as coisas rodam mais rápido que isso. Eu acho que todo evento de inovação, e especialmente de tecnologia, de TI, ele já é um evento geek. Por natureza, mesmo que a pessoa não esteja pensando na cultura pop, mas o cara que está lá dentro gosta disso. Mas é porque é o perfil do cara. Quando a gente fala de inovação, a gente está falando de algo imaginativo, né, de soluções que não existem ainda e tudo mais, e isso vai sempre remeter à ficção científica, aos filmes que bolam isso, ao Star Trek, né, até ao Star Wars um pouco, né, mas assim, a ficção científica é muito isso, a realidade virtual, o metaverso, né, esse é o ano do metaverso. Esse metaverso, ele nada mais é do que uma concretização de coisas que filmes de 20 anos atrás já diziam que ia acontecer um dia. E esses filmes eram geeks. Então, assim, as pessoas que cresceram curtindo essas coisas, essa elas cultura, entendem, né? Entendem já como é que funciona o metaverso. Né? Talvez para uma pessoa que é mais fechadona ali, mais analógica, você explicar o que é o metaverso é muito mais complicado. Né? Então, quem está à frente desse movimento, mal ou bem, tem uma pegada geek, né? Então, já essa associação com o Rio Info é inevitável. E eu acho que, eu acredito que esse ano, com essa visão que a gente está dando ao Rio Info, a gente está trabalhando. Aliás, é um movimento que a gente vem fazendo já há alguns anos, né? A gente está trabalhando em empresas intensas em tecnologia. Não necessariamente empresas de TI, mas empresas intensas em tecnologia. Empresas que vêm aqui dizer o que, é que elas estão fazendo, empresas que vêm dar o direcionamento delas, mostrar as tendências, porque isso daí vai ser tendência de mercado. Até estão no porto das empresas que vão estar aqui falando, estamos falando aí de. Nas conferências, né? CEDAI, de DASA, de transfero. De criptomoeda, que é algo. A conferência aí de criptonegócios. Então, assim. E essa turma, eles são consumidores de tecnologia. Por onde que o cara vai consumir tecnologia? Uhum. Tecnologia criada, desenvolvida nas empresas de TI. Então, assim, é um ambiente que se retroalimenta, né, e que eu acho que é muito importante. E a gente tenta passar uma leveza do Rio Info, isso, eu acho que esse é o maior desafio, a gente poder criar esse ambiente, criar um ambiente legal, criar um ambiente para a turma fazer negócios, mas também que seja leve, que seja agradável, que você vai encontrar amigos ali, que você vá fazer uma conexão e que, enfim, que no final tem aquele sentimento assim, puxa, pena que acabou isso daqui, pena que agora só ano que vem. Aí começa aquele negócio, Alberto, vamos fazer um Rio Info aí mais pro final do ano, 2 edições por ano. Aí começam essas conversas. Que eu gosto, eu fico feliz da vida, mas gente, um Rio Info por ano, por favor. Não dá, né? Não pode. Fora passar. O Rio Info no interior. Fora o Rio Info no interior. Né? E, pô, é pra dar spoiler, Paulo, ou não? É, deu, acho que deu, né? Deu spoiler? Vamos falar alguma coisa. Alguma coisa, né? Valorizar, né? Vamos valorizar. Favor, então, aqui, vai te. Talvez, né, tudo correr bem, a gente vai ter um Rio Info Angra e a gente vai ter um Rio Info Centro-Sul, que vai acontecer em Paraíba do Sul. Então, assim, a gente está... Isso daí é a retomada do famoso circuito Rio Info, né? E quem sabe em 2023 a gente roda as 20 cidades que a gente prometeu para 2020, né, Paulo? 3 anos depois, mas a pandemia que não deixou, porque a gente ia, tá? Então, Não sei se a gente está com o mesmo pique de fôlego, né? Mas a gente vai encarar. Eu acho que, é assim, no final das contas, onde tem alguém querendo discutir tecnologia, inovação, negócios,
É, e a gente tem que, o Rio tem que estar presente. As pessoas gostam disso, né? A gente recentemente foi aí numa reunião, num encontro que teve em Paraíba do Sul. E os caras, assim, não, tem que ter o Rio Info. Ainda falei aquilo, não, gente, mas vocês podem reunir aqui. Não, tem que ter o Rio Info, porque o Rio Info é um marco. O Rio Info, quando as pessoas leem Rio Info, elas entendem o que, que vai acontecer. Então, acho que isso daí foi importante. O circuito tem uma característica... E ele é diferente em cada lugar, isso que eu ia comentar. É uma característica muito importante. Você não está levando uma coisa pasteurizada para Paraíba do Sul, para quem é outro? Angra, Caxias e os outros. Você está levando a marca, né, as ideias, os objetivos, mas quem monta o Rio Info, na verdade, quem define o conteúdo é o local. E quem fala é o local. Quer dizer, lógico, a gente leva as pessoas de fora que tem sempre ter interação. Sim. E tem interesses também de alguém que quer ali se mostrar no local. E tem que ter, né? Senão deixa que São Paulo venha e mostra. Mas o protagonismo é deles. É deles. Essa é a grande diferença. Essa é aquela história assim, eu não tenho. Nunca tive coisa igual. E você vê, mais uma vez, às vezes tem o chapa branco, mas a maioria é uma união, que aí entra a universidade, entra o centro de pesquisa, sendo o que for, né? Mas vai o pessoal local, e ele começa a aparecer. E a gente, quando não podia ser presencial, ficou mais forte da visibilidade via internet. E tinha das visualizações nos vídeos, era muito grande. Muito grande. Muito grande. Sabe? Então, isso é importantíssimo. Olha só, eu não gosto nem de lembrar, mas é, pô, aquela porque aquilo foi uma insanidade. Insanidade, né? Prender todo mundo com camisa de força e tirar de circulação, porque fazer o viradão do Rio Negro que a gente fez ao vivo, no corpo, sem dominar aquele ambiente direito, e fazendo na marca. Gente, assim, então, aquilo foi uma loucura. Então, eu acho que esse é o grande valor do circuito, né? Vai a chancela, eu participo de um grupo que tem objetivos, mas eu ponho em prática aquilo que eu faço, o meu também, muito fortemente, praticamente 90%, 95% é meu. Não é isso? E tinha gente que brigava para ter, né? Aquele trirrígio, né? Que era uma loucura. Né? Por mais que em alguns lugares fosse muito forte a presença de uma empresa como o Vladimir, mas lotava também. Mas a gente sabe que ele é fortíssimo em Teresópolis. Né? Mas fora isso, cara, era o local que ia lá ver. E novamente, muito jovem também. Muito jovem. Né? Unifeso ajudava muito, né? Teresópolis. Muito jovem. Isso é importante. Gente, eu não quero nem citar, porque senão a gente vai acabar esquecendo de alguém. E fica feio, mas. E gerava outra situação, né? A vontade de ir no Rio Info. Gerava duas coisas. Primeiro é o seguinte, esse movimento atraiu o pessoal para vir para o Rio Info aqui, claro, né? E pessoal de outras cidades que participam, porque quando você faz um Rio Info regional, não é só aquela cidade, é a turma que está em volta. Uhum. Então, pessoal de outras cidades que estavam ali, que iam participar, iam ver qual era, já saía dali e falava assim, pô, olha, ano que vem eu quero fazer não sei onde. Por isso que a gente saiu de 2019, que a gente fez não sei qual, 9, 10 cidades. 9? Alguma coisa assim. A gente saiu de 9, 10 que a gente ia fazer em 2020, em 20. Em 20, a gente estava com 17 fechados e caminhando para fechar as outras 3, para fechar 20. Então, assim, por causa disso. E assim, e por um problema patológico que eu tenho, que eu não consigo dizer não. Então, assim, eu falava pra esse cara, se vierem me chamar para fazer Rio Info, já sabe que eu vou concordar. Então, ele tem que dar um jeito de empurrar todo mundo do calendário aí. E a gente, 20. A gente em 20 não conseguiu fazer o circuito por causa da pandemia, mas a gente fez o tal do Viradão. O Viradão foi um evento que aconteceu organizado por 17 representantes de 17 municípios diferentes. Isso é uma loucura, né?
Isso é uma loucura. 17 caras e se concordando e colocando seus conteúdos, fazendo suas organizações. Gente, aquilo foi assim, aquilo bacana, foi bonito. Né? Aquilo ali é bonito demais. Aquilo ali é gol de placa. 2020 foi bonito. Foi bacana, né? Assim. Foi. Não tem mais como fazer. Então vamos fazer como? Vamos dar um jeito aqui. A pandemia, né? Pô, a pandemia assim, ela não, deu. Quem participou viveu aquilo ali. Viveu aquilo ali. E a gente entrando ao vivo. Assiste isso agora, assiste aquilo, pô, assiste o mesmo. Eu acho que isso é. A outra situação de botar também todos os eventos que tem no Rio Infra à disposição de visualização, que também. Por, é aquela história, né, que todo mundo fala, né? A gente já fazia as coisas, mas não pensava, ia lá. Mas era possível ter feito em 18? Era possível. Era. Mas não se fazia. Né? É isso mesmo. A gente tinha uma visão de que o Infra se acabava ali. Ele tinha 3 dias, ou 2 dias e pronto. E já viu que não. É um conteúdo inestimável. Inestimável. Por que, que a pessoa não vai ter acesso? É isso mesmo. Né? Ah, porque ele não estava ali, eu queria que ele tivesse presente. Porra, gente. Vamos estar 500 lá e 10 mil fora. Pronto, acabou. Não, eu quero dizer para a turma que está nos assistindo que o conteúdo de 2021... todo digital, continua à disposição. O pessoal entrar lá no site, vai assistir, vai ver. Esse é o lado que a pandemia nos trouxe. Nós temos condição. É. Então vamos ser meio loucos, né? Que a gente consegue alcançar do outro lado. Ah, não vai ser perfeito, mas é melhor eu dar, disponibilizar, do que esperar que seja maravilhoso, excelente. Não, cara. É aquela coisa, não vai ser perfeito, mas vai ser feito. Bom, pessoal, estamos fechando aqui o nosso encontro no Café Mais Chique de hoje. É assim, um papo do Café Mais Chique é sempre assim, muito descontraído, muita vontade. É, como eu costumo dizer, pessoal, é o Carioca Way de fazer negócios, de incrementar relacionamentos. Né? E eu quero fazer um convite a você. Não deixa de se inscrever no Rio Info. Entra lá no rioinfo.com.br, faz sua inscrição, não deixa para a última hora, gente, não deixa para a última hora, tá? São vagas limitadas esse ano, a gente, assim, é a primeira vez que a gente está fazendo aqui, então a gente está com muito cuidado, então garante logo a sua participação no Rio Info. A gente vai ter um evento, assim, muito rico, é o Rio Info com o maior espaço, é o maior café mais chique de toda a história do Rio Info. Então, assim, é o maior espaço de convívio, de networking, de negócio que a gente vai ter de todos os anos do Rio Info. Então, assim, vem para o Rio Info, vem se relacionar com a turma, vem fazer negócios, vem conhecer as tendências que estão acontecendo aí no mercado, né? E não deixem de aproveitar o nosso evento que está sendo criado, está sendo montado aí com muito carinho para todos. Quero dizer a vocês, a gente tem o Café Majestic, o Rio Info vai começar pontualmente às 9 horas da manhã, 9 horas, 8 horas abre o credenciamento, então cheguem cedo para credenciar sem fila, sem tumulto, né? Às 9 horas começam as conferências, ao meio-dia a gente tem o almoço de networking e voltam o Café Mais Chique e as conferências na parte da tarde. E no final do dia a gente tem um happy hour aí de encerramento que promete ser muito bacana aí para todo mundo curtir. Então, agradeço demais ao Henrique, ao Luiz Cláudio, ao Paulo que participaram aqui. Quero dizer a vocês que vocês estão sempre convidados. O Café Mais Chique é isso. A gente estava brincando aqui, né, antes, né, de dar umas sugestões aí para a turma do Fermon, ó, gravar na piscina, gravar no Tropique, e Carioca é assim mesmo, né? Vai, vira brother e vai falando rapidamente. É isso aí. Mas é isso aí, gente. Olha, Luiz, obrigado. Henrique, obrigado. Paulo, pessoal, até a próxima aí. Obrigado pelo convite. Uma honra.